municipal, Dígamo. Cidade que avança, prefeito Léo Miné, parabéns, prefeito, pelo apoio ao novo Bobo Exúcar, parabéns para a diretoria. Já está deixando saudade do novo Bobo Exúcar. É o que vem demais, o décimo do Bobo Exúcar. Já está todo o povo da diretoria, da Rádio Federação Baiana. Parabéns. Robinho Paulson, sonorização e educação cênica, aqui é profissionalismo. Valeu, Ricardo Bonfini. Agradecendo a todos os nossos patrocinadores. Agradecer a Imazé, Governo da Bahia, Prefeitura Municipal de Gandu, Cidade que Avança, Jair Contabilidade, o apoio da CNBA, a FAB Bahia, CETEP do Baixo Sul.